guarnição de polícia da cidade de Conceição do Lagoaçu recebeu as informações de que havia um indivíduo no povoado Olho d'Água do Lapela, interior do município da cidade de Conceição do Lagoaçu, conhecido como José Antônio. O mesmo foi preso pela polícia militar no povoado, onde foi encontrado uma arma de fogo, munições intactas, dinheiro em espécie e mais de 50 cabeças de pedra de craque. Foi trazido para a Polícia Civil da cidade de Macabal e apresentado na noite desta segunda-feira aqui na cidade. Já o mesmo ficará agora a cargo da Polícia Civil sobre essa grande quantidade de droga e também da arma de fogo. Ele aí também estava aplicando terror naquele município toda vez que a polícia ia atrás dele e não encontrava. E dessa vez ele se deu mal. Olha só, aqui no balcão da Delegacia de Polícia Civil, onde foi encontrado de posse do José Antônio no povoado Lapela, 56 cabeças de craque e também em espécie em dinheiro, R$308, e um revólver do calibre 38 com 5 munições intactas. A Polícia Militar deu aí uma resposta prendendo esse suspeito de tráfico naquela cidade. Sargento Brito, a polícia já tinha realmente já vontade de chegar até esse cidadão por conta aí das práticas delituosas que ele estava praticando e o terror também um bom tempo ali naquela comunidade. Ele mora no povoado Centrinho, né? Fica a 3 quilômetros do povoado Lapela. E lá, segundo informação, ele constantemente, quando ingeria bebida alcoólica, ele efetuava disparos de arma de fogo. E também existe suspeito de traficar drogas ali para aquela comunidade. E havia algumas informações, tinha feito várias incursões, todas as guarnições, quando entrava de serviço, fazia ronda, procurava e tentava localizar. Mas tem dia que é o da polícia, né? E o dia do bandido. Hoje foi o dia da polícia. Tivemos a sorte, fazendo rondas periódicas, que foi uma determinação do nosso comandante Major Berredo, do tenente Genilson, que é o comandante do pelotão, que nós intensificássemos as rondas, principalmente no povoado. E tivemos a sorte de encontrar o Zé Antônio, de porte desse revólver, calibre 38, e ao averiguar, encontramos aqui 56 pedras de crack. Sargento, as informações de que ele também já havia ameaçado os policiais, que ele é destemido, essa situação aí realmente procede? As informações chegaram até ao DPM, né? E por isso nós fomos preparados, todas as informações foram preparadas, no intuito de haver qualquer tipo de reação. Mas ele, felizmente para ele, para a família dele, ele não reagiu, porque nós estávamos preparados para reagir de acordo com a reação dele. Nesse caso aqui agora, ele vai ter que responder por esse tipo de material que foi encontrado de posse comigo, né? Com certeza, está apresentando aqui, o delegado vai ouvir e com certeza vai irá responder por tráfico e posse ilegal de arma. E a situação aqui dessas letras que estão escritas nesses papéis aqui? Ele também aqui mostra que tem uma fé muito grande na religião dele aqui para fechar o corpo dele. Isso aí, ele fala que são as orações dele, tem que respeitar, né? Que todo mundo tem que respeitar as suas posições religiosas, né? Respeitamos. Trouxemos porque estava na carteira e tem que ser apresentado aqui. Na hora lá que a polícia chegou, ele reagiu, ele esboçou reação, se escondeu ou ficou de boa? Ele tentou fugir, mas nós agimos tão rápido, agimos de surpresa, né, um momento de surpresa. Ele nunca pensou que na tarde de segunda-feira, a polícia militar estaria fazendo ronda em um povoado a 45 quilômetros da sede de Conceição do Lagoaçu, já da beira do rio Mearim. Ele jamais pensou que isso iria acontecer. Mas, seguindo a determinação do nosso comando, 15º Batalhão, fomos e tivemos sorte. Daqui para frente agora é com a civil. É verdade. Infelizmente aconteceu um problema na VTR e isso não tira o brilho da operação que foi realizada e da prisão do elemento. Aqui falamos com o Sargento Brito, né, que fez a prisão do José Antônio lá no município da cidade de Conceição do Lagoaçu, mais precisamente no povoado Lapela. Então, olha só, mais uma vez aqui, a arma de fogo, o dinheiro em espécie, as munições intactas e também as cabeças de craque. Tem aqui também aqui algumas páginas de folhas que estão escritas aqui, algumas orações, que ele também segue aí religiosamente na crença dele. Essa é a apresentação na noite de segunda-feira na Delegacia de Polícia Civil.